É isso aí, pessoal. Quinta-feira, 19 de março de 2015. Santos, Avenida Ana Costa. Uma das principais avenidas de Santos. E olha só, hein? As palmeiras imperiais, sempre uma característica bem marcante dessa avenida. Desde o começo, desde a sua construção há mais de 100 anos. Por aqui passavam bondes, é uma avenida comercial, residencial. Aqui temos aqui esse prédio que está em construção. No passado era um cinema, Cine Indaiá, Indaiá e Indaiá Arte. E aqui algumas coisas diferentes, né? Aqui temos a CPFL, que é a companhia concessionária de energia elétrica aqui da Baixada Santista, da cidade de Santos, especificamente. Temos ali um Ragazzo, que é o restaurante ali do Habib's, né? Que inaugurou recentemente. E a Ana Costa também foi sempre característica pelos cinemas. Temos ali, mais adiante, o Cine Roxy, que é um cinema multiplex de rua. Várias salas, mas ele é bem antigo, anteriormente a essa reforma já existia. É isso aí, aspectos de Santos, um pouquinho da nossa cidade, lembrando que aqui na Avenida Ana Costa a gente tem os trólebus que circulam na linha 20, ali você vê os suportes, agora há pouco eu vi um trólebus passando, e é isso aí, uma avenida movimentada, a sua ciclovia dos dois lados, que facilita bastante a locomoção, né? Porque é uma avenida que corta ali, vai até lá embaixo, é o comecinho do Monte Serra. Então é uma avenida muito importante da cidade de Santos. É isso aí, pessoal. Aspectos de Santos, um pouquinho da cidade, nesta manhã, do dia, desse comecinho de tarde já, do dia 19 de março de 2015. Valeu, grande abraço e até a próxima.